dos tropeiros, que muitas das vezes é. Complicado é um couro pulador. Guilherme Fulano, eu sou mais você. Vai preparando, ajeitou, analisou a porteira. Já saiu no facão, vai foi na defo. Ele é bom aí, pode o boi pra cima do touro aí. Trocou, trocou de rotação pra mais. Tem ele em Pretoria. Angelo Melo de Pina junto. Ele ajeita, ele prepara por ali. Porque nós temos Deus no comando das nossas vidas e vamos em frente na live. Vambora, Heitor Machado abre a porteira, Nossa Senhora, vai Heitor, vai Heitor. É o Heitor, é o Heitor, é o filho do Rafael da Sol Nascente, o boi é bom, boa Heitor, olha o trabalho dele, uma salva de palmas, deu um tempo, palmas, valeu Jorge Cafu, Camaruco, vai, vai embora, Daniel, Daniel Ladeira, Daniel Ladeira, ele é bom, de amarelo, Daniel Ladeira, uma salva de palmas a ele. Ajudando as pessoas é muito bom, é muito abençoado. Obrigado, João, Deus abençoe.